love again. Caraca, mané. Ah, O Bob ficou no outro time, velho. Tadinho. Mas é o bonde que tá aqui? Não, tem um cara que não é do bonde ali, ó. Você. Cadê? É o Carreiro. Você. Tu não é do bonde. Magoou. Caraca, mané. E aí, Bob, o que você tem a dizer sobre cair no outro time, cara? Game over. Ah, é bom que já sabe. Apostei milzão aí. Apostei milzão. Também apostei milzão. Ô, oh, meu Deus, lá vai meu cabelo lá pra baixo. Ele é capaz dele sumir, Bob. Falar, não sei se você é seu mais não. Ô, maluco. E é na pistola, né? Na pistola? Ah, não. É, não. Ah, não. Tem um cara aqui. Tá na pistola. Ah, da polícia. Aí. Polícia ladrão? Polícia ladrão. É. Aí, bora pegar o helicóptero ali, RD. Não, que helicóptero, pô. Ali, um bandido ali, ó, bandido mal. O que eles estão, ZK? Ah. Eita porra, eu sou de metralhadora, velho. Metralha? Aham. Uhum. Ah, mano, me atropelou aqui, Rafa. Me ajuda aqui, Rafa. Ah, atropelar, mano. Vai me matar atropelado. Ó, o Bob vai me matar aqui na pistola. Caraca, velho. Chegou tarde, Rafa. Toma. Não, mas pode ficar tranquilo que eu já voltei aqui, parceiro. Que isso, ó, lazarento. Toma, 3. É na cova. Mano, 3. O cara me matou. Tô me sentindo aqui no mod polícia, tá ligado? Nesse polícia versus ladrão. Toma, 4. Moleque, levei os 4, moleque. Aí, Rafa, pilota essa moto aqui, que você acha? Ah, não é esse. Esse aqui é... Ai! Da onde, velho? Da onde? Do Irineu. Caraca, velho, tem 3 negros aqui do outro time aqui, velho. Todo mundo tá na escada. Nossa senhora! Fui fazer gracinha em cima da moto e também. Caralho, mané. Ah, o foda é que os pedestres estão ligados, né, mano? Ah, velho, só tão roubando a minha kill, velho. Na moral. Falou, Bob. É ah, mano, a NPC tá me atropelando aqui, velho. Velho, eu vou pegar essa pessoa. Eu vou levar geral. Boa, pega testosterona aí, ó. Pode pegar até hack, Zé. Capaz de você morrer com um hack. Pega, tu levou todo mundo. Pela boca. Yeah. Oh, Deus, os caras levam todos os tiros. Toma. Mata só eu, desgrama. Ah. Ali, Rafa. Eu tô tomando pipoco, tô com pitelzinho de vida. Eu também tô. Tá aqui em cima aqui, ó. Boa. Ah, caraca, olha o Bob, mano. Esse aqui é meu. Boa. Qual é, Zeca? Esse aqui é meu. Caraca, mané. Tá explodindo aí agora. Nossa, eu bati a boca no controle. Boa. Mais um. Boa. Bora, time. Bora. Cadê os caras, RD? Cadê os caras? Cagou. Mete bala. O que deu? Ih, sequência. Bora, games, em sequência? Dois. Cadê os caras? Ah, nasceu lá embaixo. Eita porra, o cara vindo aqui com a viatura que eu tô vindo aqui. Falou, GT, é nóis, parceiro. Toma, Bob, você fala demais. Ah, qual é, mano? Ah, eu ia matar o Bob. E esse cara da moto aí? É outro que fala muito também. Nossa. A sequência aqui é garantida. O carro também é meu. Ih! Ah, que isso pra ninguém. Nossa, eles estão muito longe. Olha o Bob ali. Ah, que Bob. Mas o Bob é do time de vocês? Por tá que? Doido? Cadê o Bob? Tá doido? Cadê o Bob? É do nome do meu time? Bob não é do é nosso lógico. Time, não. Meu time só tem soldado de guerra, rapaz. Ô, tá tirando, hein? Olha o cara no carro aqui. Boba, deitei. Vai, Vavio. Olha o cara de caminhão. Alô, Bob. Nossa, vai, mano. Usado, RD. Que isso, ninja? Nossa, RD, velho. Eu tô. O RD tá levando geral. Tá louco, mano. Jack deram spawn. Aqui em cima da ponte. Ô, louco, o bom que o Zé, o bom que ele até fala, mano. Vamos lá pegar esses caras rápido. Comigo, vamos lá. Aí, Rafa, embaixo Bob. É seu, boa, mano. Vai, Bob. Pelo amor de Deus, mano. Vai na cabeça. Mano, um time que tem baiano, que tem RD, vocês podem até quitar, velho, de uma vez. Sem nem terminar de jogar, não. É, ué. Tô tirando, hein? Não deixava não, hein? Não, mas a gente só tá falando a verdade. Olha o Bob, ó. O Bob morreu.
O Bob morreu com um tiro na cara. O cara do meu time, velho. O cara do meu time, mano. O Bob morreu com um tiro na cara, mano. Nossa, essa aí foi trairagem, mano. Pega esse cara, pega esse cara. Não perdoa, não. Boa, levei. Bora, bora, bora. Vai, vai, vai. E agora, Cadê eles? Cadê eles? Aqui, aqui. Passou no carro ali. Passou no carro ali, passou no carro ali. Sem bala. Sem bala não, com pouca vida. Nossa, ai, ai, ah, mano, caraca, o cara me encerrou minha sequência de vítima aqui, velho. Aí não, mano, aí não. Graças a Deus. Aqui é eu. Mas não foi tu, não. Munição. Não, ele é do nosso. Pegar um carro aqui, vou atropelar geral. Tem... Boa, uhul, pega o carro. Ô, Zeca, pega o carro, isso, Zeca, Bob, e vem me atropelar, Bob. Mano. Isso, Bob. Uhul. Nossa, mano, tá difícil, viu, mano? O Bob veio me atropelar e bateu na parede de antes. Menos um, parceiro. Só bora. Ai, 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 eu tomando aqui, velho. De onde eu não sei. O outro já peguei. Quem tá de metralhadora? Vai, onde que tem metralhadora? Não tem, não tem mais. Derruba, Rafa. Derruba. Caraca. Ah, o Zeca é do nosso time, velho. Eu achei que eu ia matar o Zeca. Nossa, olha, você vê, velho. O Metalier meteu bala em mim aqui. Olha outro aqui fora do radar, parceiro. Deu um balaço. Fora do radar? Tem essa viagem? Posso ir, Bob? Fora não dá, mano. Radar. Consigo. E aí, Bob? Bob? E aí, Bob? Radar, vai, Bob. Radar morre. Achei que você era bravo, Bob. É. Fora aqui não. Toma, vai. Acho que eu vou matar alguém aqui. Mata. Toma, vai. Nossa, moleque, Rafa. Eu tô levando todo mundo. E aí, Rafa? Tu vai deixar ninguém pra mim, não? Não. Já levei 19. Ali. Quem é esse? E aí? Nossa, eu matei e morri, velho. Matei e morri. Ah, tá oculto no radar, essa bichona, mano. Matei e morri. Morre do mesmo jeito. Morre por fora do radar, com radar, morre do mesmo jeito. Onde é louco. Ai, ai, velho. Foi atropelado aqui por um caminhão. Ai, merda. Os caras estão nascendo ali debaixo da ponte, velho. Os caras estão nascendo debaixo da ponte. Ah, mano, eu caí aqui, velho. Caiu aonde? Caí aqui, ó, o caminhão. Tá. Galera, não tem ninguém embaixo. Ah, mano, o NPC vem pra cima de mim, velho. Dava pra ele passar sem me acertar. Tá, porra. Eu vi essa, mano. Tu voou longe. Caraca, mano. Ladroado esse NPC. Ó, ó eu rodando aqui igual um otário. Ô, Bob. Vai. É que eu não sei onde eles nasceram, pô. Tô procurando esses cuzão aqui. Eu não falo nada. Zeca, cada um que você matar, Zeca, você fala, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Até parece que matou tudo isso. Nossa senhora. Olha o meu carro. Mas vai cair, mata o time. O cara saiu, velho. Quê? Nossa, Bob. Tu me fez passar reto, velho. Ah, Bob, não pode não. Ah, mano, eu tô rodeando aqui a delegacia procurando esses caras, velho. O Bob tá tentando me matar aqui, gente. Procura não vai conseguir, direito, não. Pô. Eu tô procurando. Eu tô indo mesmo. O Rafa, vou deixar com o Rafa. Oxi! Nossa, Rafa, tu ainda morreu com o Bob, velho. Ah, velho. Um arrombado vai me pegar aqui, ó. Respeito ao arrombado, mano, hein, mano, ô Bob, eu não tô mentindo, cara. Se você achar que eu tô mentindo, depois você pode ver no vídeo. Mas às vezes, não sei todos, mas cara. Essa daqui é a terceira que eu matei. Só fica dentro do carro, ó. Mata esse verme, vai, seu verme. Mas é a terceira vez que eu contei, Bob. Você só me matou comigo, com pitelzinho de vida. Agora não. Pitelzinho. O Zeca só fica no carro, mano. Pô, time, vambora. Ô, velho, vocês estão sendo estuprados, velho, na moral. Ah, que mentira, mano. O cara ali embaixo, o cara ali. Caraca, mano, olha o jeteiro, ó. O jeteiro não perdoou, não. Perdoa não, bala, miserável. Cara aqui embaixo, gente. Cadê, Rafa? Cobre aí, Rafa. Cobre que eu tô descendo. Boa. Cara, matou, mano, desci na cabeça do jeteiro, ele não morreu. Nossa, aí. Velho, eu desviei do caminhão aqui e matei o cara, velho. Pode vir até de avião, velho, que seus azar é garantido. Toma aí, ó. Caraca. Eu mando 2 horas pra carregar essa porra. Subi até de aí, nível top, aqui top. No comando, mano. De tão matador que eu sou. Vou pegar a munição. Ó, tentando me matar? Ah, mano. Ô, Bob, que arma é essa que você tá, na moral? Não, que arma que você tá?
Toma, Bob, vai. Não, ele tá com mod. Ai, hein, Bob? Que foi, louco? Que arma que você tá? Eu tô com uma pistola vagabunda. Não, aqui, uma ó. Pistola vagabunda você não tá, não. Sua pistola toda atirando em sequência. E aí, Vavismo, da próxima vez que tu roubar minha aqui, eu te estupro, moleque. Nossa. Essa pistola do Bob, ela atira em sequência, sem maldade mesmo. Piada. O Bob tem o controle Rapid Fire, mano. Ih, Zeca, para de controle. Acabou minha pistola, acabou minhas balas. Rapid Fire é meu ovo. Acabou minhas balas. Não, é sério, tem coisa errada aí com o Bob. Não tem, ele tá, o Bob tá com arma diferente, mano. O Bob tá com arma diferente. Sem maldade. Bob, sem maldade, assume aí, você tá com o mod? Esse bicheteiro não morre, cara. Matei. Olha lá, ô Bob, na moral, usando o hack é feio, viu, Bob? Ah, para, como que joga hack no modo online? Não, você tá com um hack, você não tá com pistolinha, não. Mano, eu sou um. Caralho, galera, olha pra tu ver, ó. O Rafa foi o jogador mais valioso, o Bob de hack e o time dele ainda perdeu, galera. Vocês são de prova aí, ó. Eu quero que vocês deixem suas opiniões aí nos comentários aí, ó. O Bob não tava de pistolinha, galera. Vocês viram que ele tava atirando em sequência.